Welcome and enjoy yourself. Só vim ver a câmera só. Deixa eu gravar todos os jogos de todas as divisões. Sim. É assim, quando eu estou a gravar mais, quando é que eu estou a gravar, os jogos são gravados habitualmente, são coisas que ainda estendem, que ainda trocam. Sim, sim. E portanto com a imagem fixa, fica num canto. Portanto, é a mesma coisa. Sim, sim, eu sei. A primeira vez que eu joguei aqui, eu coloquei a minha GoPro lá pra... É porque eu trabalho com vídeo. Aí eu vim mesmo pra ver como que é, qual câmera que é. Esta câmera resolve muito bem. Sim. Não é uma câmera profissional. É pro YouTube. É uma híbrida da JVC. Era um modelo. Sim. Esta por acaso já tem uma série de varias. Mas pronto, já não tem Wi-Fi. O Wi-Fi não está a funcionar. Há assim umas particularidades. Sim, sim. Mas ela tem uma boa resolução. Estou só a 720, não estou a mais. Sim, não vale a pena para ir. Pelo menos não vale a pena ir para a malta ver nos telemóveis. Não vale a pena estar a ver. Mas a gente trabalha só aqui com a organização? Sim. Ou faz outros serviços? Faço, eventualmente. É porque esses jogos. Principalmente com. Vou trabalhar principalmente com o Xbox. É porque assim, eu cheguei. Cheguei tem pouco tempo, né, do Brasil. Uhum. E lá eu trabalhava com vídeo, com edição de vídeo e tudo. E. Tal. Sabe, com... Hã? Com que com que Com Mas mais um pouquinho também do diáfano. Eu tô pesquisando aí o mercado. Não é fácil. É. Tá um mercado renhido. Tá, beleza. Por dia não é tá conversa bom. Mais. Tchau. Thank you.
Vai,
Yeah.
avança. Não avança. Bora, troca, lá dentro! Ah, agora vai, troca! Troca, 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 bora, supera, supera! Não, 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 não,
Vamos, mais João. Vai! Vai, vai, João! Thank you.
Vamos ficar, Santinho, vamos ficar. Isso, Santinho.
trabalho, caralho! Vai! Grande trabalho, Freio! Grande trabalho, Freio! Pedro, vai! Isso!